Nós vamos ouvir agora um pequeno relato em versos de cordel da origem da fogueira e das festas de São João. Queridos pais, queridas mães, aqui desta região, quero pedir licença para dar uma explicação como é que começaram as festas de São João. Há mais ou menos 2000 anos, na Europa, se festejava o início da colheita. Quando o mês de junho chegava, com festa e quadrilha, a data memorável. Assim, a festa de São Pedro, Santo Antônio e São João, portugueses e espanhóis, trouxeram para a nossa nação, com a dança da quadrilha, que também é tradição. A origem das festas juninas está ligada à plantação. Na roça é que se fazia as festas de São João. As festas dos caipiras não tinha na cidade não.